Vamos lá, galera, vamos embora. Partidinha do mestre! Ou do mestre não, ainda não. Partidinha do diamante, hein? E vamos com um herói que até aqui é o melhor herói para você chegar no diamante, tá ligado? Para chegar no diamante mesmo. Ele é excelente, cara. O Zanis. Uma passiva sensacional. Que para esses ranks baixos é muito bom. Eu uso ele no mestre às vezes, em algumas partidas determinadas. Quando tem muito herói papel, os malucos botam lá 2, 3 ADC, eu papo com ele, tá ligado? Mas no low elo ele. No high elo ele cai um pouquinho. Mas aqui, meu parceiro, onde não tem picks e bans, onde os malucos botam 3, 4 ADC, ele é o pique da vez, bicho. Ele é o cara. Ele é o bichão mesmo. Oi, já começou bem ali, viu? Então a galera que tá aí preso no bronze, no prata, no ouro, no platina. Vai de Zanis que é sucesso, velho. Eu gosto de maximizar a segunda skill. Com os Zanis você tem que ir na maciota, farmar aqui devagarzinho. E buscar kill, meu parceiro. Busca participar de brigas que vai levar uma eliminação certeira. Não entra sem total certeza não, tá ligado? Você vê tem um cara de dando um over, papel, pula nele, usa tudo que você tem e mata. A cada kill, a cada assistência, ele vai ficando mais forte, mais forte, mais forte, mais forte, até ficar imparável. Aqui, ó, uma assistência. Não matei, mas já contou um stack pra ele. Pra quem não sabe onde marca os stacks, ali embaixo, aí. Sempre que Zanis consegue um abate ou assistência, o dano de ataque aumenta permanentemente em 12. Acumula 20 vezes. Entendeu? Como se ele tivesse um item a mais, cara. Merda. Merda, merda, merda. Smite errado, cara. Pensei que era o tempo já do smite, errei. Mata esse corno, mata esse corno. Duas assistências pelo menos. Só duas porque a mina ali já se afastou de mim por muito tempo. É, vacilei naquele smite, hein, cara. Podia ser melhor. Podia roubar bonito ali, cara. Podia ter roubado bonito. Bora, filhão, bate. Agora corre, filho de rapariga, corre. Tá bom, tá bom, tá bom. Bom, Dragon ficou pra eles, mas temos 4 kills. A torre da mid quase caiu. 2 stack pra mim. Ainda dá pra recuperar esse aqui. Também já teve 6 abates, cara. E consegui uma kill, velho. Nossa, faltava ali, era ele puxar pra trás. Ele puxasse pra trás era sucesso. Bom, deixa eu ver aqui o blue do Kiknak se tem. Não tem, ele já pegou. Nossa, pegou bem ali, cara. Vai, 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 já, vai, já, vai, já. Ô, porra. Só mata aí quando eu pego assistência. Eu smitei só pra pegar assistência, acredita? Só que agora eu tô sem smite, então tem que puxar esse dragão na velocidade da luz, bicho. Aí, nossa. Trinknak tá no blue, ele vai querer pular aqui na nossa cafenizinha. Eu vou ficar colado com ela aqui pra dar essa assistência. Esse suporte. Ela vai derrubar a torre, ele vai tentar vir pra impedir. Não veio não, veio a mina. Bora vazar então, parceiro. Pega esse passarinho, papai. Pronto, sucesso. Eu tenho que pegar meu blue logo, cara. Os malucos já estão brigando no outro lado, né? Isso é bom pra gente, bicho. Não adianta brigar, briga. Jeff, tá platina? Já estamos no platina 1 e essa já é a partida pro diamante já. Hoje é o segundo dia. Esse é o segundo dia, galera, da série. Segundo dia que a gente tá jogando. Eu espero ainda hoje, nesse segundo dia, garantir aí Dima 3, cara. Se pegar Dima 3 hoje, aí pronto.
Amanhã, segundo dia, foco total para pegar o mestre. A meta é em 5 dias, né? A gente que sabe sair em 3, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Bora ver se tem red. Tem red, ótimo. Oxi, oxi, oxi. Que maravilha, hein, cara. Cheguei a se encontrar barato aqui, pô. Era sem querer, foi sem querer, viu? Já vi o amiguinho ali também. Bom demais. Pronto, aqui nós já estamos numa situação, meu parceiro. Tá bom demais, tô. Só avançar a tropa mesmo pra não dar ruim. O Kina que tá vindo ali, o putaço da vida. Pra parar o Minho. Desistiu. Eita, ele foi ali embaixo. Puta que pariu. Vem, clique, vem. Porra, pegou, foi no Minho. Ele vai vir, ele vai vir. É doido, é doido. Cê é doido, é doido. Bora ver se tem blue dele, cara. Já deu counter no red, se der um counter blue também. É sensacional. Eu acho que tem porque ele não tava. Já que eu matei ele, não peguei. Boa, cara, na hora certa, hein, cara. Só matar, vai, mate. Pronto. Pai, já ganha assistência, já tá tudo certo. Vou pegar o dragãozinho. Vai, Alistair, pega essa tropa, tá grande. Vai lá pegar pra você, pega pra você, Alistair. Ia. Fique naquele ali. Vai, joga ele pra trás, Rodon, vá. Dominator. Agora vê se pega o Red aqui dele. Quase que eu perco, velho, o farm. Ele viu que não dava pra ele cair o farm. Pronto, o jogo já encaminhou bem pra gente, hein. Eu vou avançar lá embaixo, velho. Essa mid aí, ele já leva essa torre. Então bora pressionar lá embaixo. Eu não tô com as arcanas completas ainda, aí o início do jogo é um pouco chatinho pra mim, mas depois, aí, sucesso, pé. Os quatro juntos ali, só antes se alguém for. Ah, é tempo da minha ultimate. Oi, eu guardei, eu só queria bater com a ultimate, nem participei da kill. Ah, não acredito, perdi o MVP pra Kaffin, cara, com esse triple kill dela. Eu acho que eu perdi o MVP, hein. Ela teve uma kill a mais, só que eu não morri. E eu tive o maior farm também, né? Eu acho que ainda é possível esse MVP, cara, vamos ver. Bora ver, bora ver. Vitória, galera. Partidinha do Jim, hein. Diamante já chegou no segundo dia. E aí? Cadê? Venha. Apareça. Venha, Dima. Diamante, meu caro. Muito bem. Diamante e também foi MVP, porém não tenho mais cartinhas aqui. Na verdade, produção semanais disponíveis. Eu tenho duas disponíveis. Caramba, eu tenho duas ainda disponível. Eu vou ver se eu... É porque eu não tenho as cartinhas, mas vou ver se eu consigo elas, cara. Vai me dar uma ajuda legal pra sair logo do diamante, meu parceiro. Então tá aí, chegamos no elo do diamante. Agora aqui, muda um pouco as coisas. Por quê? Vai ter piques e bans, tá ligado? Eu não tive tanto dano causado assim. Meu dano causado foi bem baixo. Eu finalizei bastante. Tá aí, galera, o placar final do jogo.
A partir daqui as coisas mudam um pouquinho porque vai ter picks e bans. Então vai ficar um pouco mais. É, não difícil, mas não vai dar pra gente pegar jungle sempre que puder, né, cara? Porque vai ter a ordem de pique. Então vai ter momento que eu não vou poder e vou ficar de suporte. Essas partidas, meu parceiro, praticamente derrota. Bom, mas tá aí. Nice game, papai!